uma organização até de Copa do Mundo, né? Às vezes a gente não vê nem campeonato profissional. Em qualquer lugar se faz, então merece todos os agradecimentos pela organização que estão tendo aí. É um exemplo, a Copa do Mundo chegando aí, parece evento FIFA. A gente sentiu como se tivesse uma final de Libertadores da América, né? Eu já tive o prazer de assistir o Internacional ser campeão, né? E eu vi que essa competição aqui, eu me senti como se estivesse lá no Beira-Rio assistindo a final. Né? Essa competição ela foi até mais organizada que um campeonato nacional, né? É o campeonato gaúcho, acho que isso vai ficar na história para nós e para os nossos filhos futuramente. Vem com o time montado há horas e conseguimos chegar nessa final e ser campeão. Fizemos aqui, não contar uma história com E, não, vamos fazer uma história com H, uma história verdadeira. A história, cara, é com E, tu conta pro transição, tu inventa, ah, meu filho, eu fiz isso, eu fiz aquilo, entendeu? E tu tá inventando, mas a história é verdade. Nós temos hoje, cara, a chance de fazer história, entendeu?